Eu tô aqui com ele, o técnico Alexandre Calango, direto do Ninho de Talentos. Vim bater um papo com o professor, falar um pouco sobre a expectativa da estreia do Falco na Copa Carpina. Os trabalhos seguem intensos aqui no Ninho, né, professor? É, expectativa boa. A rapaziada tá muito consciente aí do trabalho que a gente pode fazer lá na Copa Carpina. O trabalho que a gente vem implantando aqui já durante esses 5 meses. A equipe durante esses 5 meses fez 17 jogos, teve 13 vitórias, um empate e 3 derrotas, com aproveitamento de... Fizemos 42 gols a favor e tomamos 9 gols contra. Eu acho que é um aproveitamento bom. A gente tem feito bastantes análises dos jogos. Alguns adversários, onde a gente consegue aí estar olhando alguma coisa, a gente já está observando, fazendo uma análise de adversário, para a gente chegar lá bem preparado para essa Copa Carpina. Técnico Alexandre Calango, que é uma das figuras importantes para o sucesso do Falco. Ele chegou como na lista de desempenho, depois se auxiliar técnico do professor Luciano Quadros, agora comandando ele no Estudioso da Bola, a equipe Sub-17. Expectativa é chegar nas finais da Copa Carpina logo após ter um estadual, né, professor? É isso, a gente está se preparando também para o estadual, a Copa Carpina está em cima, domingo é a nossa estreia. E falando um pouco dessa trajetória vitoriosa do Falco, né, chegamos lá no ano passado para disputar a segunda divisão, conseguimos o título da segunda divisão, chegamos na final da primeira divisão, conseguimos todas as vagas possíveis para esse ano agora de 2023. E a ideia é essa também na base, né? É estar chegando nos campeonatos, estar classificando, estar conquistando, tendo conquista. E o primeiro de tudo que eu falo com a minha equipe, a gente precisa jogar bem, se apresentar bem, porque jogando bem você chega mais próximo das vitórias. Tá aí o especialista da bola, o técnico Alexandre Calango, batendo esse papo com a gente. Você já fica conectado na Falco TV, todos os jogos exclusivos na telinha da Falco TV na Copa Carpina.